você não quer mais perder tempo gravando os seus vídeos, então vem comigo, porque eu trabalhei por 8 anos com televisão. A partir de agora, você revê as informações que foram destaque nessa semana. Serão 12 estranhos. Você já começa nesse clima gostoso. E eu resolvi trazer um segredinho pra vocês. Sim, mas ó, fica só entre nós. Eu vou te explicar quais são os segredos dos repórteres e apresentadores de televisão pra tornar as gravações muito mais rápidas. Ou vocês acham que eles ficam assim uma tarde toda gravando uma única reportagem? Vou te mostrar que nos bastidores não é como você pensa. Uma boa noite, um bom fim de semana. A árvore com mais de 30 anos foi cortada na manhã do último. Mas deixa eu fazer meu trabalho aqui. Mas você tem que colocar a verdade. Ah, beleza, então. Vem comigo. Olá, que bom te ter por aqui. Esse é um espaço para profissionais como você que querem compartilhar conhecimento na internet, querem se tornar referência e querem, ó, triplicar o seu valor de mercado. Esse daqui é o nosso espaço, esse é o nosso Alô, Clube Mianes. E bora então falar como que a gente pode facilitar pra gravar os vídeos. Porque eu sei muito bem, quando a gente complica muito, normalmente a gente procrastina. E fala a verdade mesmo. Você é daquele tipo que tá atrasando? Ah, essa semana eu não gravo, próxima semana eu também não vou conseguir gravar, e a outra é a outra. Quando a gente vê, opa, ficou um mês ali sem postar vídeos no seu canal do YouTube. E isso não é interessante. Todos nós sabemos que aqui pro YouTube é muito importante você ter uma frequência. Essa constância é que vai fazer o seu canal crescer. Então eu quero que você comente aqui embaixo como é que tá sendo pra você essa parte de produção de vídeos. E o que pra você tem sido mais difícil, porque eu sempre trago conteúdo pra inspirar e facilitar a vida de vocês. Tá, ok, Fran, agora tu tá falando e eu quero saber qual que é o segredinho da televisão. Como é que os repórteres conseguem gravar as reportagens tão rápido? E daí eu vou te contar uma coisa assim de televisão, tá? Eu trabalhei por 8 anos com televisão e eu participei assim de todos os processos. Desde a pessoa que faz ali a pauta, que produz aquilo que o repórter vai gravar, até fazer a reportagem em si, apresentar um programa, até editar um programa, eu já cheguei a fazer parte desse processo. Então, posso te dizer realmente o que acontece por trás nos bastidores. E a primeira dica que eu tenho pra te dar são 5. Me acompanha até o final que eu tenho certeza que eu vou facilitar a tua vida. A primeira dica que eu tenho pra te dar é a questão do planejamento. Gente, não adianta. Na televisão a gente tem isso e você tem que ter pra sua vida. O que você quiser fazer, você vai precisar de planejamento. Tá, Fran, ai, mas daí começou a dificultar. Não, não vamos dificultar, vamos facilitar realmente o processo. Mas é muito importante que você tenha em mente qual é o conteúdo que você quer produzir pro mês seguinte. Ah, vamos lá. A minha frequência de vídeos é um vídeo por semana. Logo, você tem o quê? 4 vídeos. Em alguns meses, 5 vídeos para gravar por mês. Então, você se programando um mês antes, qual vai ser o seu calendário de conteúdo? Qual vai ser o conteúdo que você vai postar no mês seguinte? Vai ficar tudo mais fácil. E por que que eu digo dessa forma? Porque assim você consegue gravar todos os vídeos de uma só vez. Ao invés de ter que parar toda semana, ai, parei essa semana, ai, tem que ir lá gravar meu vídeo. Ai, parei essa semana, ai, tem que ir lá gravar meu vídeo. Ou você acha que eu gravo um vídeo, ou melhor, 2 vídeos por semana? Não. Eu gravo somente 2 vezes ao mês. Uma semana sim, outra não. E daí eu já gravo de uma vez só 4 vídeos. Então isso me adianta muito a vida. Tirando que eu sou do clube que não gosta de se maquiar. Então, se você também não gosta de se maquiar, se produzir desse jeitinho que você tá vendo aqui, eu não gosto. Por mais que eu sou rápida por conta da experiência em TV, eu não gosto dessa produção toda. Então, assim, você otimiza seu tempo, você economiza energia, então fica muito mais fácil quando você grava vários vídeos de uma vez. Só que você só vai conseguir fazer isso se você tiver um tal do planejamento. Então, para pensar sempre assim. Ok, no mês seguinte eu tenho 4 vídeos pra gravar. Ah, e deixa eu fazer uma observação importante. Quando você definir a frequência do seu canal, tenha em mente realmente, eu vou dar conta de postar 2 vídeos por semana? Começa com o mínimo, começa com 1 vídeo por semana. Quando você se sentir confortável à vontade, você vai aumentando. Lembrando, aqui no YouTube não é quantidade, é qualidade. Então preze pela qualidade de cada vídeo que você posta aqui no canal ou no seu canal, que com certeza você vai crescer de forma muito mais rápido. Inclusive, se você caiu aqui de paraquedas, já te convido para se inscrever no meu canal, porque eu sempre trago dicas ótimas e dicas
dicas de quem já trabalhou com televisão, então tem experiência sobre produzir conteúdo e também produzir conteúdo para internet, por que não? E quando você define essa frequência, é muito importante o quê? E claro que você tire um tempinho para ter as ideias de conteúdo, para você otimizar os títulos, sim, é muito importante fazer essa otimização, ainda mais se tratando de YouTube. E depois que você tire um tempinho para fazer o roteiro, que daí é a minha segunda dica. Sim, a minha segunda dica é fazer o roteiro. E daí nessa hora todo mundo já, ai, não gostei já. Ai, já não gostei. Não quero mais. Não, gente, o roteiro não precisa ser nada cinematográfico. Roteiro é importante porque otimiza sua gravação. Otimize muito. Enquanto eu tô aqui conversando com vocês, eu estou com o roteiro aqui, estou com o meu notebook. Então, quando você tem pelo menos a sequência daquilo que você quer falar, faz com que torne sua gravação muito mais rápida, facilita também para edição. Alô, Gerran, que edita meus vídeos, você gosta quando tem o roteiro em mãos? Com certeza. Tá, mentira, eu não gosto dessas coisas mesmo. Maior, mas depois a gente conversa. Mas sim, gente, é bem importante que você tenha um roteiro porque facilita todo o processo. Além do fato de que a sua audiência tende a ficar muito mais tempo no seu vídeo. Por exemplo, eu te avisei que eu tenho 5 dicas de ouro. Então, a gente tá na segunda, você sabe, ó, tem mais 3 pela frente. Então, vou continuar com a Fran porque eu tenho certeza que as dicas dela são boas realmente. Então, minha segunda dica faz o roteiro. Ai, Fran, eu não sei fazer roteiro. Não tem problema. Tem vídeo aqui no canal que eu explico como que você pode fazer um bom roteiro para YouTube, sem ser nada cinematográfico. Eu até já fui desafiada a fazer um roteiro em 10 minutos e eu mostrei que sim, é possível você fazer um roteiro super rápido. Mas é importante, então, que você tenha esse roteiro em mãos. Ok, Fran, eu fiz o planejamento. Vão ser 4 vídeos para o mês seguinte. Já fiz o roteiro dos vídeos e daí sim você vai para a gravação. Agora, aproveitando para contar um pouco dos bastidores da televisão, enquanto o Gerran coloca umas imagens minhas aí trabalhando. Lembrando que o aluno... Volta mais uma. Funcionando normalmente. Normalmente de novo. Agora vai. Os atendimentos estão acontecendo... Não, agora vai. Uma coisa interessante é que, assim, antes do repórter sair para fazer a reportagem, existe uma outra pessoa que trabalha só produzindo a pauta daquele repórter, só produzindo todas as pessoas que ele vai entrevistar, coloca ali o nome, coloca o telefone, coloca muitas vezes até o que deve perguntar para aquele entrevistado, coloca mais ou menos a ideia da reportagem. Então, antes do repórter sair da televisão, ele já tem tudo pautado. A quem são as pessoas que ele vai entrevistar, o que que ele deve falar com essas pessoas, qual que é o objetivo daquela reportagem. Então, ele já tem tudo pautado, o que otimiza muito o tempo do repórter. Ou você acha que ele sai na rua assim, ah, vou ver quem que eu vou entrevistar hoje. Não, é tudo pautado antes, até para que otimize mais a gravação. Por exemplo, quando eu saía para fazer reportagem, eu fazia no mínimo 2 reportagens por tarde, mas o ideal ainda era umas 3 reportagens, tu imagina só. E as reportagens, por mais que quando você assiste na televisão, elas têm em torno de um minuto e meio, 2 minutos, durante a gravação você deve imaginar que não é esse tempo que a gente leva, né? Normalmente para cada gravação leva em torno de 1 hora, daí tem mais o trajeto de uma pauta para outra. E o Matheus, que grava os meus vídeos, tá aqui para comprovar, é verdade, né, Matheus? O Matheus, inclusive, trabalha com televisão, trabalha numa afiliada da Record. Coloca a foto dele aqui, Gerran. O Matheus é maravilhoso, como vocês podem ver, a captação dele é incrível, né? Porque realmente ele tem bastante tempo de estrada, tem uma produtora, tudo, enfim. É realmente um pessoal qualificado que trabalha aqui no canal. E por isso que a gente tá falando com segurança pra vocês que o trabalho na televisão é dessa forma e por isso que os repórteres conseguem ser tão produtivos quando eles saem pra fazer as reportagens na rua. Porque tá tudo pautado antes. Ó, a primeira gravação vai ser 2 horas, a segunda gravação vai ser 3:30, a terceira gravação vai ser 4:30, 5 horas. Às vezes os pauteiros eles botam assim uma reportagem coladinha na outra, fica quase que uma missão impossível, sabe? Fica um desespero do repórter. Mas tá tudo bem. E aí que tem uma dica bem importante que eu vou falar no final quanto a essa questão do tempo que você tira para fazer as suas gravações. Mas vamos com calma. O terceiro passo bem importante, que daí não diz tanto respeito à gravação, mas vai facilitar em muito a sua produção de conteúdo aqui pro YouTube, é já pensar
pensar qual que vai ser a capa do teu vídeo. No caso do repórter, ele não se preocupa em qual vai ser a capa, até porque não tem uma capa. Mas o repórter se preocupa qual que é o momento que ele vai aparecer. Sabe quando tem um microfonezinho assim, ó, e ele aparece para falar alguma coisa? A gente chama na televisão isso de passagem. E entre um dos objetos mais valiosos aqui do acervo estão as entradas da primeira Copa do Mundo de 1930. Então é o momento que o repórter aparece na frente da câmera e ele se preocupa em saber o que ele vai falar naquele momento. Então, onde que ele vai encaixar no meio da reportagem aquele momento que ele aparece. Então é uma preocupação do repórter. Não é o caso de vocês, porque você vai aparecer durante todo o vídeo. Mas você deve se preocupar com a capa do seu vídeo. Ai, Fran, por quê? Como assim? Claro, a capa do seu vídeo influencia muito para você crescer aqui no YouTube. Então você tem que ter em mente qual que é a pose que você vai fazer na capa do seu vídeo. O que você vai escrever na capa do seu vídeo? Ah, eu vou escrever que eu tô muito feliz. Então você tem que fazer uma cara de que tá muito feliz. Ah, eu vou escrever que eu tô assustado. Tô assustado. Então é bem importante que você defina já isso antes. Ok, desses 4 ou 5 vídeos que eu vou gravar, qual vai ser a capa desses vídeos? O que eu vou fazer? E daí você já se prepara, vai te adiantar e muito também na gravação. A minha quarta dica, lembrando que são 5, aguenta aí, mas essa quarta dica é sim aquela dica de ouro, que faz total diferença. Quando eu tava na televisão e eu tava ali gravando a reportagem, já tinha gravado muitas vezes com os entrevistados, enquanto o cinegrafista ia pegando aquelas imagens de apoio, sabe aquelas imagens que você vê enquanto tá passando a reportagem? Enquanto o cinegrafista ia pegando essas imagens, eu ia já escrevendo no papel ou normalmente no celular o que eu ia falar na minha passagem, que vocês já aprenderam o que é passagem na minha dica anterior. E também já parecia uma louca, porque eu ia falando também, falando e treinando em voz alta aquilo que eu ia falar. Então essa é a minha quarta dica. Qual que é a minha quarta dica? Coloca na tela, Gerhan. Treinar o assunto. E esse treino pode ser em voz alta ou pode ser até só no pensamento, assim. Ah, beleza, vê se eu vou falar assim nesse vídeo, nesse momento eu vou falar lá, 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 lá. Então, esse treinamento é muito interessante. E eu vou dizer pra vocês, toda vez que eu vou gravar os vídeos aqui pro canal, normalmente eu tiro a tarde pra gravar os 4 vídeos. Então, às vezes, na parte da manhã, eu tento já fazer algo mais light pra estar com a mente mais tranquila. Antes de começar a gravação, já boto uma musiquinha enquanto eu vou me maquiando. E às vezes, antes de me maquiar, eu tomo aquele banho também relaxante pra parecer cheirosinha pra vocês. Vocês estão sentindo cheirinho, né? Tô cheirosinha. Então, aí eu tomo aquele banhinho. Enquanto eu tô tomando banho, eu gosto de já ir passando na minha cabeça o que eu vou falar em cada vídeo. Isso é muito interessante. Passar ali na cabeça assim, ah, eu vou falar isso, vou falar aquilo. Então, passar o texto na sua cabeça é muito importante. Porque quando você passa a primeira vez, vai ficar um pouco mais entrucado aquilo que você tem para falar. Quando você passa a segunda vez, já vai ficar um pouquinho melhor. A terceira vez, você vai ver que vai conseguir falar com muito mais clareza. Isso, inclusive, eu fazia com os entrevistados. Então, ia lá na hora da entrevista. Antes, o que eu fazia? Já preparava o entrevistado, né? Eu não falava pra ele o que eu ia perguntar, obviamente. Muitos entrevistados falavam, me fala antes o que eu vou perguntar. Não, no jornalismo não é interessante isso. Mas o que eu fazia? Eu fazia a pessoa repetir mais de uma vez a mesma pergunta, ou melhor, a mesma resposta. Porque normalmente, antes de gravar mesmo, eu já perguntava para a pessoa aquilo que eu queria que ela respondesse na hora que estivesse gravando. Então eu perguntava, por exemplo, como que aconteceu esse acidente? Tô brincando, não, vamos com assunto leve, né? Como que você faz esse artesanato? E daí a pessoa ia lá, falava, vamos supor que ela tava falando de uma mesa. Ela normalmente, quando fala a primeira vez, ela fala com muitos detalhes. Ela fala assim, porque a mesa era quadrada, ela tinha os pés da mesa e depois tinha também a cadeira. Então ela fala com muitos detalhes. A segunda vez que tu pergunta pro entrevistado, se eu perguntar uma segunda vez, tá, mas me explica melhor sobre essa mesa. A pessoa já vai falar menos detalhes. Ela vai falar assim, tinha a mesa que tinha cadeira. E se eu te perguntar mais uma vez, ela vai falar, tinha mesa. Entende? Então a tendência é que quanto mais tu repete sobre determinado assunto, tu torna muito mais objetivo. Treina antes tudo aquilo que você vai gravar, porque também vai criar um caminho neural, assim, que na hora que você for falar, vai ficar muito mais fácil. Deu pra entender? Treina em voz alta, treina na hora que tu estiver tomando banho, vai pensando ali, como que eu vou falar para as pessoas que estão me assistindo? Sempre pensando que tem uma pessoa do outro lado aí, te assistindo.
Ah, e esqueci de falar, ainda mais se você for usar teleprompter. Já saiu o vídeo aqui no meu canal que eu explico como que você pode usar um aplicativo de teleprompter pelo celular, independente se você tiver iPhone ou Android. Vou colocar aqui na descrição, que é aquele textinho que passa na frente da câmera para você não precisar decorar. Só que quando você for usar o teleprompter, aí sim que você tem que treinar antes, porque senão você vai se estressar. Vai se estressar, vai ficar aquela coisa robótica, então realmente é preciso que você treine. Eu já fiz um vídeo também aqui no canal explicando como que você pode se preparar para gravar vídeos com teleprompter sem parecer que você tá lendo. A minha quinta dica, mas calma que eu acabei de dar uma olhada no meu roteiro que eu botei 6 dicas, só que eu comecei o vídeo falando que eram 5. Ah, legal, então a sexta dica vai ser um brinde para vocês, tá? Quinta dica é, antes de começar a gravação, você tem que organizar. E o que que você tem que organizar? Coloca na tela, Gerran. Você tem que organizar os looks que você vai usar na gravação, os cenário, os equipamentos, a maquiagem, os looks. Ah, você vai gravar 4 vídeos. Normalmente os vídeos aqui pro YouTube, se for esse aqui, câmera, você câmera, você já consegue gravar aqui, ó, da barriga não, né? Da cintura pra cima. Então, nesse caso, por exemplo, eu tô com um shortinho aqui embaixo, tô só bonitinha daqui pra cima. Então você só troca a parte de cima, troca a blusinha. No caso das mulheres que estão me assistindo, pode até manter as mesmas joias. Então já deixa tudo prontinho, já deixa todos os looks separados, que já adiantam muito a gravação. Pra não ter que, gravou um vídeo, vai lá, procura. Ai não, será que essa roupa tá boa? Será que essa roupa não tá boa? Então é bom que você já faça isso antes, até porque quanto mais você dá trabalho para o seu cérebro, mais da próxima vez ele vai pensar 10 vezes se vai querer ou não que você grave mais vídeos para o seu canal. A questão do cenário também é bem importante que você organize antes de começar as gravações, então já deixa tudo preparadinho para quando você sentar para gravar não precisar se preocupar com nada. Equipamentos, iluminação, câmera, também deixa tudo posicionado. Agora eu tenho uma pessoa que grava os vídeos para mim, mas quando eu gravava os vídeos sozinha, eu tentava deixar o máximo assim, tudo já meio que esquematizado, sabe? Já deixava a minha iluminação montada, porque senão dá trabalho. Tudo que dá trabalho a gente tende a procrastinar, porque o nosso cérebro não gosta de gastar energia. Então, se tudo que ele pensa, ai, mas eu ainda tenho que arrumar o cenário, ainda tenho que montar minha softbox, tenho que montar o tripé, ih, daí cansou demais, teu cérebro vai ter muita preguiça, vai falar, nossa senhora, essa pessoa vai ter que gravar vídeo de novo. Então deixa já tudo mais posicionado aí na sua casa, tenta pegar um cantinho, sabe, pelo menos um cantinho para já deixar os teus equipamentos montados, porque daí quando você for gravar, você só posicione, tá pronta para gravar. Faz isso, que vai te adiantar muito. E quanto à maquiagem, o bom de gravar vários vídeos de uma vez só é porque tu se maquia só uma vez. E atenção, homens que me assistem aqui no canal, não é porque você, ah, eu sou homem, não preciso de maquiagem. Você acha que os apresentadores da televisão não usam maquiagem? Eles são assim lindos porque nasceram assim de natureza? Claro que não, ainda mais porque a nossa pele tem brilho, então é importante passar um pó, ou às vezes quando tá aquele roxo embaixo dos olhos também dá pra colocar um corretivo. Então sim, até pra vocês homens é interessante colocar uma maquiagem. Se vocês quiserem que eu traga um vídeo aqui explicando qual que é a melhor maquiagem pra vídeo, eu trago aqui. Quem sabe eu explicar, assim eu não sou a melhor pessoa pra explicar sobre isso, né? Eu faço o básico. Mas quem sabe eu trago algum profissional pra explicar sobre esse assunto, qual que é a melhor maquiagem pra você gravar vídeos aqui pra internet. E a minha sexta dica, que na verdade, né, é uma dica extra que eu tinha me planejado para 5 e agora eu vi no roteiro que eram 6, tá tudo certo. A minha sexta dica é durante a gravação. O que você pode fazer para tornar a sua gravação mais rápida? Quando você for gravar, grave seu vídeo em partes, eu falo isso sempre. Então quando você for gravar, faz assim, pega o teu roteiro e divide em blocos. Ah, a primeira parte, segunda parte, terceira, quarta, quinta. Grava em partes, pega, olha pro teu roteiro, ah, essa é a primeira parte, vai lá e grava. Dá uma respirada, toma uma aguinha, grava a segunda parte. A única coisa que você tem que cuidar é o seguinte, atenção, deixe o seu celular ou a sua câmera gravando sempre. Não é assim, ah, gravei a primeira parte, parou, gravei a segunda parte, parou. Não, grava sempre, vai dar 30, 40, 50 minutos de vídeo, mas não tem problema. Isso vai facilitar no momento que você for editar. Isso impede também que você fique com aquela mãozinha de vai, volta. E isso impede também que você mude sem querer o enquadramento do seu vídeo. Se você tem dificuldade de entender isso que eu tô te explicando, já saiu um vídeo aqui no canal que eu mostro como eu gravo os meus vídeos. E vai facilitar muito a tua vida. E antes de encerrar, aguenta aí que tem dicas de ouro, hein? Olha só, começou a errar, faz o seguinte, pega a sua água,
toma um golinho de água, dá uma respirada funda, dá uma andada pela casa, volta, senta, se concentra e vai de novo. Nem todo dia a gente está inspirado, nem todo dia a gente está assim, nossa, hoje está tudo saindo lindamente, nem todo dia. Tem dia aqui na gravação que, meu Deus, eu erro. Hoje já o primeiro não errei tanto, maravilha! Mas não é sempre assim que acontece, então para, toma uma aguinha. Ah, e última coisa, para você não ficar estressada, deixa um bom período de tempo para você gravar os seus vídeos. Não queira gravar 4 vídeos em uma hora, pelo amor de Deus. Deixa pelo menos uma tarde inteira para você gravar os seus 4 vídeos, que confia em mim, vai te deixar muito mais tranquila, tá bom? Sem perfeccionismo, bora gravar. Aproveita e dá uma olhadinha no vídeo que eu mostro os meus bastidores de como eu gravo os meus vídeos, vai te ajudar bastante. 23,5. Viu? Consegui rapidinho. Coisa mais linda, o poder de um roteiro.